Agora um sol lá. Isso. Só que assim, ó. Para. Isso. Mas pra valer aí o microfone. Isso. Isso daí é um trompete. Fez duas notas, né? Agora, Alexandre, pega o seu também de trompete. Vocês gostaram do som do trompete, não? Nossa, que fraco. Eu sei que o piano é mais bonito, irmão. Põe um efeito aí, Marido, um pouquinho de reverb aí, um delayzinho. De novo, só você, Léo. Mas pra valer, Léo. E aí, melhorou? Amém ou não, amém? Alexandre, faz a mesma coisa agora. Só que você vai fazer, você tem de quê? Fá sol? Sol lá. Faz si, dó sustenido. Isso. Gostaram do som do trompete do Alexandre, irmãos? Faz os dois agora. Um, dois, três, quatro. Legal, né? Só os dois, por que você tocou guitarra? De novo. Um, dois, três, vai. Bom, né? Soma, né? Percebe que o som... Faz só ele, ó. Um, dois, três, vai. Fica bom, né? Agora os dois. Um, dois, três, vai. Legal, né? Agora, Marião. O senhor tá aí em si bemol? É si bemol também como deles. Tá. Faz pra mim um sol na sua região mesmo do grave, tá? Toma. Um, dois, três, vá. Isso, só que eu quero só a nota. Só a primeira nota. Desculpa, a segunda nota. Isso, mais duas vezes. Dois, três, vá. Isso. Duas vezes. Tada. Um, dois, três, vai. Isso. Agora os três. Um, dois, três, vai. Gostaram, irmãos? Então isso aí é uma harmonia. Você sabe que quando se faz uma harmonia, a gente começa a sentir música, né? Antes a música era só melodia, era só uma notinha, só ali, ó. Tana. Quando faz essa harmonia aí, a gente começa a encorpar. Quer ver um negócio? Ana, faz isso aqui pra mim. Só você, só essa palma. Um, dois, três, quatro. Fraquinho, né? Agora faz a Fran junto com a Ana. Um, dois, três, vai. Agora faz aquele irmão gordinho aqui, ó. De novo vocês. De novo esse. Um, dois, três, vai. Parou com o teu irmãozinho. No ritmo. Um, tá? Beleza. Todos. Não, mas mantém o ritmo. Um, dois, três, vai. Um, dois, três, vai. Isso, mantém. Vocês conhecem o contrabaixo, não? Isso. Toca lá. Isso. Um, dois, três, vai. Isso. Não. Um, dois, três, vai. Isso. Só pra ter esse ó. Você vai segurar só o mizinho de lá. Ah, pararam um pouco. Só o mizinho de lá, tá? Dá um minuto. Só o mizinho, né?
Tá me ouvindo? Cadê o nome dela? Não é ré, cadê o ré? Cadê o rézinho? É só uma música, uma nota só. Isso, mantém. Um, dois, três, quatro. Cadê o baixo? Um pouquinho de som baixo, muito baixo. Seria essa música só você, João. Um. We'll be right back.
vai fazer vocês participarem do negócio. Porque o louvor a Deus, né? Tem que falar assim, não, mas louvar a Deus não é cantar. De fato não é, mas cantar é bem legal. Né? Louvar a Deus é louvar a Deus com a alma, é com, né? Tudo que você faz, você louva a Deus. Só que quando você canta, quando você se expressa com a música, parece que você consegue se comunicar de uma maneira que transcende o interior, né? E muitas vezes você faz uma música alegre, você diz, ah, tá no oba-oba, mas não, seu espírito está se alegrando. Então eu vou perguntar para vocês, quantos aqui querem louvar ao Senhor? Então toda vez que eu perguntar isso, vocês vão gritar, amém! Beleza? Amém? Amém! Um, dois, um, dois, três, quatro.